aconteceu tudo isso aqui dentro da sua residência? Você reagiu e ainda acabou dando uma paulada na cabeça do indivíduo, é isso? Era 12h30 por uma hora quando tava empurrando a porta 3 vezes. Abre essa porta, caralho, que eu te mato, diabo. Quando eu me espantei, eu peguei e virei pro outro lado da cama me tremendo. O gato tava arrupiado já. Quando eu peguei e levantei, quando eu abro a porta, quando eu levanto, a porta tá aberta já com a faca na mão. Disse assim, me dê o que tu tem, senão eu te mato agora, diabo. Quando eu peguei o pau, lasquei na cabeça dele. A polícia com 15 minutos chegou e pegou ele ali no terceiro quintal, ali deitado no chão e os cachorros tudo latindo com ele. Porque eu sou evangélico da Assembleia de Deus do Pastor Raposo. Se espantou... Saúde, harmonia e felicidade. Você acabou se espantando com o grito do gato. Foi, do gato, que o gato começou. E toda arrupiada.